Música nova, e tá tocando bastante no paredão, mais uma nossa. Homens e mulheres, a sacanagem do gigante. Vem com nós, vem com nós, vem com nós. Grave isso que é sucesso, ó. Junior CDs. Todo mundo vai fazer. Todo mundo vai fazer. Todo mundo tá fazendo um movimento que é assim. É um tal de tom, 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 tom. Atrás das mulheres, eu só quero uma delícia na minha frente agora. Meu fã clube Trap LS Salvador, família Estilo LS, amo vocês. Unidos por Léo Santana, amo todos vocês, meus fãs. Todo mundo tá fazendo um movimento que é assim. É um tal de tom, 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 tom. De bobeira em casa, no meu WhatsApp, a mulherada chama pra ir pra balada e eu já tô no clima. O paredão zangado, o grave tá batendo, a mulherada sobe, a mulherada desce. Todo mundo tá fazendo um movimento que é assim. É um tal de tom, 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 tom. Pra cima. E é um tal. Para o solinho, para o solinho, para o solinho. Todo mundo vai fazer, todo mundo vai fazer, todo mundo vai fazer. Vai pra cima, Salvador! Todo mundo tá fazendo um movimento que é assim. É um tal de tom, tom, toma, tom, toma, tom, toma. Sucesso, neguinho! É um tal de tom. No meu WhatsApp, a mulherada chama pra ir pra balada e eu já tô no clima. O paredão zangado, o grave tá batendo, a mulherada sobe, a mulherada desce. Todo mundo tá fazendo um movimento que é assim. É um tal de tom, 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 tom. E é um tal de tom, tom, tom. Gostou? Faz o L, faz o L.